desse vídeo começar, eu tenho duas coisas pra pedir pra vocês. Galera, é o seguinte, desce aqui, deixa seu like. Se você ainda não ativou seu sininho, assine seu sininho. Não, ative o seu sininho pra você não perder nenhum vídeo. Galera, se você deixar aqui 15 mil likes, se você deixar seu like e a gente bater 15 mil likes nesse vídeo, amanhã a gente tem mais um daily vlog aqui no canal. Se a gente for bater nas metas, eu vou trazendo mais vídeos aqui pra vocês. Galera, então deixa aqui 15 mil likes, eu trago mais um daily vlog pra vocês, beleza? Galera, segunda coisa que eu peço pra vocês, clique aqui no primeiro link da descrição, é o canal do meu parceirinho. Corre lá, se inscreve e comenta. Vim pelo DG. Que na próxima live eu vou estar mandando um salve pra quem for lá e comentar Vim pelo DG. Galera, fechou? Tamo junto, é Toys e Tay. E não esquece de deixar seu like e ativar o sininho do canal do meu parceiro também, viu? Oh, boy, meu Deus do céu. Um mais brabo que o outro. E aí, rapaz? Deixa gameplays aqui pra mais um vídeo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Fogou. Falei que ia afogar. Pam, pam. Tá porra, mano, que gravidade desgrama. Quem tá presente, as novinhas salientes, fica... DJ Tez... Bom, galera, vamos lá no mercado fazer umas compras. Não é cachaça, tá, galera? É água. Aquele cafezinho, né, cachorro? Vamos lá fazer umas comprinhas, umas leves compras. Aqui em casa praticamente não tem nada, né, mano? Nada. Se pá hoje, galera, se não tiver muito escuro, se dá pra gravar, eu vou gravar meu som atualizado. Porque meu som foi atualizado completamente. A gente regulou de novo, a gente colocou umas cornetas pra tocar mais. Colocamos uns bagulho top, o som tá com uma qualidade melhor. Como vocês viram aí no início do vídeo, beleza? Tá muito mais show, tá pesado. Mas, galera, antes de continuar esse vídeo, saca só o que aconteceu semana passada. Moleque! Que cara betuja. Ai, nada a ver, sou muito débil, mano. É o seguinte, vamos aqui no centro comprar um hot dog. Tô com vontade de comer um hot dog. Se morar, vou comer um hot doguinho, pá. Aquele lá que vai a salsicha, sabe? A salsicha no meio do pão. Sim. Não. Não é aquele lá que vem com a salsicha no meio do pão, não. A salsicha vem fora pra você socar no seu botão. Eu já até bati o rango já, comprei 3 lanches, mano. Vou levar um pra minha mãe, que faz tempo minha mãe não come lanche. Eu gosto demais de hot dog, mano, tá ligado? Já comi um e tomei um golinho de suco. Eu não vou levar suco pra minha mãe, porque lá em casa tem suco. Eu só comprei um suco porque eu queria comer agora, né? Aproveitar que eu tô aqui perto da Net Pontal. Galera, pra quem não sabe, a Net Pontal é parceira aqui do canal. E pra quem é de Pontal, galera, corre e assina logo Net Pontal, a melhor fibra da cidade, beleza? A melhor internet de fibra da cidade. Fica logo ali, galera, no centro da cidade, ó, facinho de achar, ó. Tô na praça aqui, ó, facinho de achar. Vai na Net Pontal, galera, que só tem internet foda, tem vários megas lá. Mano, se você querer uma internet ultra foda, tem ultra foda. Se você querer uma internet mais ou menos, ele tem. Mano, Net Pontal, o lugar mais barateiro e a internet mais foda da cidade. Sim. Andando de boca em boca, de copo em copo, um dia por vez. Pensando na volta, motivos não faltam, meu Deus, o que você fez. Tirando o gelo do copo de uísque com o dedo e jogando no chão. No peito, seu lado vazio e o nome escrito na palma da mão. A porta do bar abaixando, da sonda do toque, já vamos fechar. Não sei se me faço de surdo, se vazo daqui, procuro outro bar. A chave do carro na mesa, o celular na mão, quase sem bateria. É desse jeito todo dia. Aí eu vou sofrer, sofrendo eu vou chorar, chorando eu vou beber, beber eu vou ligar, ela não vai atender. Viu, Cleiton?
Oi? Então? Já vai sortar agora. Tá? Galera, saca só, ó. O meu som tá forte demais. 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 Pode admitir. E ó que eu nem aumentei direito, hein, galera. Nem aumentei, dá pra aumentar mais. Vocês vão ver que vocês vão estar batendo forte pra caramba. Mas eu quero um local que dá pra aumentar, tá ligado? Porque aqui é meio que os vizinhos meio que embaçam. Oi? Cadê o tan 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 tan? Ó o beat momento, vai. Exato. Disparou o alarme ali, caralho. De que será que aquele carro ali? Tá porra, mano. Ai, cara. Tá porra! Disparou um alarme no mãozinho ali, repórter de casa. Tô chorando de dar risada aqui. Mulher, você tá fazendo maquiagem? Aí ali no mercado. Você tá muito. Tá arrumando demais. O que tá acontecendo? Quem que é o cara? Quem é o Arlindo? Oi, amor, para. Parou. Eu tô com pente no cabelo. Tô dando risada aqui nesse carro. Nicol tá dando risada. Nicol do pai, né, nego? Né. Pezinho fedido. É, esse pé tá fedido. Saca só a caixa de maquiagem da mulher. Olha que fashion, gente. Meu Deus. Sonho de qualquer menina, gente. Meu Deus do céu, o que é cocô, neném? Meu dedo, neném. O que é cocô? Meu Deus do céu, para nem saber pra onde começar, mulher. Tanto cocô que saiu aí. Do seu butico. Meu Deus do céu, nesse carro quase você acaba com o sonho dessa mãe de ter uma maleta zerada. Olha, amor, ele vai acabar com a sua maleta, amor. Boi de Deus, como que eu dou conta de um rapaz igual a esse? Olha só nesse carro. Essa mãe vai ficar nervosa com nós pra derrubar isso aqui agora. Fica quietinho, você vai merecer a cama inteira de cocô, meu neném. Meu Deus do céu, que roupa que é essa, meu Deus? Dá força. Olha só, ele pegou a roupa. Você tá muito esperto, neném. Não sabe mexer nesse negócio. Eu acho que tá certo, neném. Se tiver errado, nós tá lascado. Nós vai ter que tirar. Nossa, meu nego. Passa o braço aqui. Aqui, neném. Olha, o papai tá manjando, nego. Olha só, o papai já pode ficar com você sozinho já. Só o papai tem que dar um jeito de dar leite pra você, né? Que você só pega teteto. Só teteto você pega, teteto. Bom, rapaz, já estamos aqui no mercado já fazendo umas compras. Tô no mercado carneiro, mercado barateiro pra caramba. Mo, azeitona. Não esquece da azeitona. Nossa, azeitona tá bom demais, a azeitona. Eu queria levar uma pimenta, bem top. Eu já levei essa pimenta aqui, galera, pensando que a pimenta era ardida, mas nem era, velho. Pimenta é mó suave, pensando que ardia até o fio do fiofó. Galera, enfim, em casa, mano. Fiz as comprinhas lá, umas comprinhas mais ou menos, tá ligado? Daquele jeito, pesadamente. O que eu tenho que fazer pro golfão subir aqui em casa, mano? Tem que colocar essas madeiras aí. Sem essas madeiras, o Golf não sobe. E galera, uma coisa muito louca que eu fiz na roda do Golf foi personalizar elas. Tá vendo como que ela ficou bem personalizada? Essa aqui eu coloquei pouca personalização, mas ficou bem personalizada também. Pra vocês verem aí, ó. Essa aqui ficou muito top, hein, galera. Ficou muito personalizada, ficou muito chave. Brincadeirinha, galera, não ficou personalizada. Eu não personalizei a roda do Golf. Trincou. A pintura que eu fiz e o meu primo fez, trincou a pintura. Eu tô achando, galera, que os três é ABS, tá ligado? Eu acho que esquentou demais, tá ligado? A pintura, então por isso que trincou. Aí galera, a bizinha, mano, vou mostrar pra vocês. Tá, pô, tá sem combustível. Tá, porra. Amanhã tem que colocar combustível na bizinha, senão não vai andar mais ela. Tá falhando tudo já.
Tá sem combustível. Galera, eu vou finalizar esse pequeno daily por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. É um daily meio bagunçado. Eu tô voltando agora a gravar daily vlog. Amanhã cedo eu vou lá abastecer a motinha e gravo mais pra vocês, beleza? Amor, você não deu um salve no vídeo, hein, amor? Vem cá, dá um salve aqui pros moleques ver como ficou sua performance. Vem cá. Tirei. O que tá faltando? Não comprou, pegou? Não pegou? Você falou, não, amor, pegar isso aqui compensa mais. Eu pensei que você tinha pegado. Aí, Leleana, dá um salve aí. Ai, que gracinha. Não pegou, mano, a linguiça. Infelizmente. E esse milho de palpite? Tem que guardar, esqueci. Até o próximo vídeo, galera. Deixa o like, se você não for inscrito, inscreva-se. Tamo junto, é nóis.